Bom dia! As ovazinhas, amiga. Mas olha o Chico, olha aqui, ó. Ó, caviar de... O que é isto? Nós à noite não comemos carne e não bebemos álcool. A nossa religião não permite. Qual é a nossa religião? Eu sou ateu e a minha mulher é a tua. Flávio, na casa já fingiu ser uma pessoa diferente do que realmente é? Não deixes de ser como eras, dá a tua opinião. Continua a dar a tua opinião. Cada um tem o seu risco. Eu assisto a casa toda. Pá, dá o ar de Chico, cagalhota. Tira isto daqui e divide isto assim. Três filhinhas para a boca de cada um. Duas? Não, há pessoas que têm a boca maior que o carro. Meninos e meninas, tenho uma coisa a dizer-vos. Era mentira, sou eu que saio. Parabéns, são os finalistas do Big Brother.